Vai pegar o áudio direito aí? Acho que vai. Galera! Estão com problema do tec-tec no freio dianteiro também, ó. Isso aqui, ó. Tec-tec-tec-tec-tec. Quando passa nos buracos no calçamento, é isso daqui, ó. Essa folga aqui, ó, galera. Ó. Essa pinça é novinha, ó. 2014. Aqui, ó. 2014. Ela já vem com folga. A graxa que tem dentro lubrifica muito bem, mas é fina. E eu botei isso daqui, ó. Comprei na farmácia. Mentira, na oficina de moto, ó. Polímero sintético para lubrificar a corrente de moto. Eu coloquei e parou de bater. Tô fazendo na dianteira agora, já fiz na traseira. Quem quiser fazer, por conta e risco, eu não garanto, mas eu fiz na minha moto. Agora eu vou mostrar para vocês a espessura, a grossura desse óleo, a viscosidade dele. Vou botar só um pouquinho para vocês verem a quantia que ele elimina a folga. Ó, vou botar só um pino, só para lambuzar o pino aqui, ó. Ó, pessoal, ó, quase já não bate mais, ó. Eu botei só uma gotinha de óleo. Ó, folga tem, mas não deixa bater. Ó, é muito viscoso o óleo. Agora eu vou botar a quantia certa, vou botar a borracha nova. Depois eu vou mostrar uma outra pinça velha que entrou água e enferrujou, que tá com uma folga enorme. E o óleo conseguiu tirar. Não, tem que pôr bem mais ainda. Não bote em graxa de patente. Graxa azul, graxa escambau, que incha a borracha, estoura a borracha. Tem que ser sintético. Eu já joguei a borracha fora, senão eu ia mostrar uma que inchou, que eu botei graxa azul. Graxa de rolamento, não adianta. Ela lubrifica, mas estoura a borracha. Ó, pessoal, já tá fazendo o efeito de seringa, ó. Olha a pressão que tá dando do óleo, ó, lá no fundo, ó. Volta sozinho, ó. Ele é muito grosso e vai eliminar essa folga. Ó, não bate, pode fazer força aqui que ele não bate mais. Agora eu vou montar a borrachinha nova. Já retomei. Vou botar mais, viu, pessoal? Eu vou botar o máximo que couber de óleo aqui dentro. Só cuide na hora de encaixar, porque a borrachinha salta fora e se você não ver, tu perde o pino, porque vai entrar água e vai enferrujar. Aqui dentro no encaixe aqui, ó, se tu pressionar com muita força, ela salta a borracha, pula fora do encaixe dela e você não vê. E daí tu monta na moto, quando tu vê, tá podre o pino porque encheu de água. Ó, eu vou botando aos pouquinhos e experimentando, ó. Acho que dá de botar mais um pouquinho de óleo. Ó como ele dá pressão, ó. Eu vou botar o máximo que eu conseguir aqui dentro. Ó, óleo de corrente de moto, olha, é muito grosso. E bom, por sinal, eu usava ele antes do Mutu. Muito bom. Ó, já tá ficando pesadinho para colocar, ó. Então vai com calma, não força porque a borracha pula fora. Eu acho que já deu. Agora eu vou lubrificar o outro lado. O outro lado é borracha com ferro.
Não botem esse óleo grosso aqui. Eu botei um óleo de uma graxa de silicone. Se você não tiver, bota vaselina. Mas a melhor lubrificação que tem para borracha, quando se trabalha em cima de borracha, é graxa de silicone. Aqui debaixo dessa borracha aqui também, pessoal, aqui debaixo você bota só esse pino. Se ela tiver muita folga, tiver correndo totalmente folgado aqui, tu tira fora e bota uma voltinha de fita isolante aqui debaixo da borracha, em cima da borracha no caso, encaixa de volta, ficou bem firminho. Isso aí quem me ensinou foi o cara da concessionária, tá? Ela também ajuda, mas o que bate é aqui. Agora, como tá tudo lubrificado, vou montar os dois com jeitinho, devagar para não saltar fora a borracha. Olha como ela vai fazendo pressão na borracha, ela vai estufando, ó. Então se você forçar, ela pula fora. Tem que ir com calminha, ó, a pressão, ela chegou a arredondar, ó. Então se você forçar, ela sai fora aqui dentro e você não vê. Então tu vai mexendo, vai com sem pressa. Vai no domingão, não tem nada a fazer. Nós temos que empurrar até a borracha subir no assento dela, ó, encaixou. Não saiu fora, confere bem, ó. Puxa ela com a unha. Se ela tiver inchada, troque, compra uma nova. Outra coisa, quem tá com problema de pinça e não quer comprar nova, caríssima, é 600 pau na concessionária a pinça. Essa pinça é da Phaser 250. Eu uso ela na CB. Esse suporte eu usei da CB. Só isso aqui, ó. Isso aqui é igual a da CB. Pega o suporte lá da pinça da Phaser pra mostrar como é que é. Onde é que tá? Tá aí na primeira prateleira em cima aí. Achei só a pinça. Tem um suportinho de alumínio ali. Na esquina. Ó, pessoal, esse aqui é o suporte dessa pinça aqui, ó. Ó, ele não dá certa furação aqui, ó, na moto. A Phaser é um pouquinho fora, ó. E a posição talvez não dê também. Então você só... Eu tirei fora o pino. E essa é a pinça original? Essa é a pinça da CB300, ó. Original. Essa é a original de fábrica. O que ela muda aqui, ó? Ela só não tem esse pito aqui, ó. Só. Essa furação onde está indo esses dois pinos aqui que eu estou montando é a mesma. Até tem algumas 150 que vem com essa pinça também. A Teneré é a mesma furação, só que a Teneré é do outro lado, ela é invertida, a sangria só. Você não pode comprar da Teneré, tem que comprar da Phaser 250. Dá certinho para você botar na CB. E vão com calma na montagem. Eu não consegui encaixar essa borracha ainda, ó. Ela já está chegando no lugar dela, ó. A hora que, ó, foi pro lugar. Conferir essa borracha aqui, ver se não saiu fora, nada, ó. Se ela desencaixa aqui, que já me aconteceu uma vez, entra água e você perde até a pinça se der uma bobeada. Acabou a folga. Tinha muito... Tá gravando já? Tá. Aqui tinha muita folga também, ó. Fazia isso aqui, ó. Eu peguei na morsa, dei uma apertadinha, ó. Deixei ela bem justinha aqui, ó. Ó. Então já é mais um ajuste que você pode fazer. É bem mole essa pastilha aqui para tu fechar ela, bem molinha. Ó. Pessoal, terminei de montar. Ó. Você não consegue fazer a pinça bater. Que tá estralando isso, que é o paralama, sei lá o que. Ó, não tem folga. Ela mexe, mas o óleo não deixa bater. Agora eu vou mostrar a Phaser 0. Voltei.
Ó, essa aqui é a Phaser 2016, tá? Olha aqui, ó. Tá escutando? Olha aqui. A folga que vem de fábrica, ó. Lá naquele pino lá embaixo, ó, da frente agora, ó, o pino, ó, que tem folga. Esse aqui é só na borracha, lá que é ferro com ferro. Mostra o pino da frente. Aqui, ó, a folga, ó. A folga é aqui, ó, que faz ela bater. Desmonta e bota aquele óleo de corrente grosso, ó, que vai parar de bater. Eu fiz na minha, na traseira também.